Mais amor, por favor. É dia 2 de junho no Parador Pub em Tapes. O melhor do pagode anos 90 com o bloco Mais Amor, por favor. Pré-venda de ingressos até o dia 21 de maio no site lagoingresso.com.br. Pagodeira anos 90, Mais Amor, por favor. Então eu chego em casa todo dia. Confira a pauta desta segunda-feira, 28 de maio, na Câmara de Vereadores de Tapes. Pedido de informação número 015/2018. Referente ao cemitério municipal, onde o vereador Eduardo Sinchen solicita cópias de todo o processo de recuperação, reforma, cercamento, iluminação, portaria, pavimentação, capela mortuária, entre outros documentos além do projeto ambiental, referentes ao projeto existente que foi anunciado pelo prefeito do município na última semana no programa Lagoa Meio Dia. Informações também referente ao cronograma de início das obras e orçamentos do referente investimento. Pedido de indicação número 006/2018. A bancada do Partido Progressista, formada pelos vereadores Fabiano Dumer, Marcos Vigolo e Rosane Pizzo Garcia, solicita que nos próximos contratos de infraestrutura de água, esgoto ou pavimentação, todos os terrenos, inclusive os sem edificações, sejam instalados as redes de água e esgoto. Voto de pesar número 001/2018, onde todos os vereadores vêm de forma regimental solicitar o envio de votos de pesar aos familiares do senhor Valdemar Scherer, falecido recentemente. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debata os assuntos do município.